Inicialmente, então, peço que venha à frente, categoria fornecedores, senhoras e senhores, realizado na instituição Casa de Maria. Vamos receber, então, agora, nesse momento, Nelson Engelmann. Olha, a próxima vez, além da estrada, vai ter uma rampa também, né? Olha aí, vai poder se recuperar rápido aí, entendeu? Tem uma salva de palmas mais uma vez. Olha aí, Denise, na sequência recebe os companheiros. A nossa diretora, Denise, querida, está aí o Nelson Engelmann. Vida e arte realizada na instituição Casa de Maria, recebendo os cumprimentos. Olha aí, Denise, conferindo agora o troféu Suzy Pontaroli ao querido Nelson Engelmann. Eu gostaria de cumprimentar a Copel, a Companhia de Energia do Paraná, por dar a oportunidade a todos nós para que possamos mostrar um pouquinho do nosso trabalho. Estendo também esses cumprimentos a todos aqueles que estão envolvidos diretamente com esse trabalho. A gente percebeu o empenho de todos, nos comunicarmos com a equipe toda, cumprimentos dos nossos agradecimentos. Quero ressaltar também a essa instituição, que há 22 anos, ela se encontra lá em Correio, no Jardim Europa, atende diariamente 400 meninos e meninas, e dá oportunidade a eles visualizarem um horizonte diferente, para que sejam cidadãos de bem. E assim, aqui, neste momento, eu estendo para essas crianças que estão lá esse troféu. A gente sabe que isso aqui é um bem material, mas que simboliza muito para todos eles. Esse troféu mostra que nós podemos fazer ações de sustentabilidade e continuidade no trabalho. E assim a gente leva para lá esse abraço de todos vocês. E assim a gente pega também o nosso muito obrigado e empenho de todos. A Casa de Maria, ela tem uma história muito bonita e tem uma canção. Não queria arriscar de cantar para vocês, apesar de reger os coros da Copel já há tantos anos, como fornecedor, nós temos um trabalho desenvolvido junto à Copel. Mas eu vou me arriscar a cantar pelo menos um refrãozinho, que traduz um pouquinho desse trabalho que é realizado lá. Eu gostaria de convidar minha esposa, Maricilda, que também estende esse troféu, para ela, que é uma parceira, mãe dos meus dois meninos, o João Alberto, este ano, que sempre estão junto com a gente nos eventos, quando a gente leva as crianças. Também estendo a você, Maricilda, que hoje comemora mais um ano de vida. Então, só uma refrão, então. Ela diz o seguinte, uma canção que a gente canta com os meninos lá, que é mais ou menos assim: a nossa casa é casa de mãos, temos um sonho e a história nas mãos. Mãos que se abrem pra nos acolher, mãos que se unem para agradecer. Muito obrigado! Mais uma salva, então, vamos lá.